And if you want to read my mind, just go ahead. There's nothing to hide. I'm so depressed. I'm not gonna lie, but your problems are bigger than mine. Simplesmente muito frio, e o que eu decidi? Vou correr na lagoa. Por quê? Porque eu sou retardada. Tô prontíssima, minha cara de sono, clima. Então eu vou assim. Mentira, eu vou assim não. Vou botar um casaco, que sou tão doida não. Está um belo dia, nublado e triste, como vocês podem ver. Hoje é domingo e aí eu decidi, vou mostrar meu domingo para vocês, por que não? E aí, O que eu tenho que fazer hoje? Vou dar um jeitinho aqui no meu quarto quando eu chegar. Vou ir no sacolão Hortifruti aqui do lado comprar algumas coisas pra semana. Vou fazer meu almoço da semana. Vou organizar meus estudos da semana. Vou assistir série da... Tô brincando. Vou assistir série também. Basicamente, né? O que que a gente tem pra fazer? Gente, essa casa ela é simplesmente fantástica e eu queria saber quem mora aí. Gente, curiosidade. Tem uma casa aqui na lagoa, que eu já vou chegar nela, que quem morava lá era o Juscelino Kubitschek. Tô cansada. Eu vou mostrar quando eu chegar lá. Imagina, mano, eu tô passando por uma casa onde o Juscelino Kubitschek morou. Emocionadíssima. Esse aqui é o Oscar Niemeyer, que eu não sei qual deles é, e o Juscelino Kubitschek. Acredito que o Juscelino seja aquele ali. E o Oscar Niemeyer seja esse aqui, ou o contrário. Ok, é muito estranho, ele tá olhando pra minha cara. E ele? Olha só que céu lindo. Ele tá me abraçando ainda, olha isso. Ousado. Agora eu vou aqui num hortifruti aqui. She calls me day and night. Sorry, girl, you just don't make me feel right. I never know how I really are. Just leave me, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse, and then you check the time. Tira, eu tô pensando aqui que eu acho que eu vou começar a fazer comida. Gente, o que eu vou cozinhar hoje pra semana? Brócolis, salada de repolho com cenoura e beterraba, temperada com limão. Aí eu vou fazer peito de frango pra eu fritar ao longo dos dias. Só que também a gente tá cozinhando uma sopa de ervilha pra gente comer hoje, todo mundo comer. O que ela é filha? Ou será que ela é mesmo vendendo, sei lá, o que da cebola? Eu acho que... Nada melhor que um friozinho e uma sopa quente gostosa. É o quê? Agora eu vou arrumar meu quarto. Demorei um ano pra fazer comida. Agora eu vou arrumar meu quarto. And if you want to read my mind, just...
eu tô mega produtiva, né? Fui correr hoje, fiz comida pra semana, fiz comida pro pessoal aqui, que eu fiz a sopa de ervilha pra todo mundo. Almocei. Nossa, a sopa de ervilha tava uma delícia. Arrumei meu quarto agora. Tipo, não tava muito, muito bagunçado, não. Passei um pano, botei as coisas no lugar. E aí, vou tomar um banho agora e vou fazer trabalho. Fazer um texto pra faculdade. Eu tenho que relacionar dois textos com um filme que eu assisti, que se chama Narradores de Javé. É bem legal. Eu achei legal. É brasileiro o filme. É pra terça-feira. Terça? Deixa eu ver. Deixa eu confirmar. Deixa eu chamar. Aí esse pai é pra amanhã. Não, é pra terça. Graças a Deus. Então vou começar a escrever hoje. Eu já li os dois textos. Já vi o filme. E aí eu vou começar a escrever. Amanhã eu termino. Rapidinho. Tô bem triste que eu tô com espinha. Eu não tenho espinha. Tô bem triste. O tiro é forte, amor. Pego o colete que eu uma. Eu quero ver você se entregar. Isso aqui é pra esquentar pra tomar banho? Porque tá muito frio. Mas isso só não me sustenta. Passando creminho na perna. Devidamente agasalhada. Agora parte para os trabalhos. Sem brincadeira. Aqui tá muito frio. Me deixa triste. Essa bosta. Se vocês sentem isso também, porque eu amo sol, mano. Pra mim, ficaria sol eternidade. Ok, não tanto assim, mas... Agora são 4h46 e eu continuo aqui na saga dos trabalhos. Bom, eu fiz 2 páginas e meia. O que que eu vou fazer? Vou terminar amanhã e agora eu vou fazer exercício. Melhor parte do dia. Sim, eu sou estranha. Gosto de fazer exercício. Esse é o gay mais hétero. Esse é o gay mais hétero que vocês vão conhecer na vida de vocês. Contra o Neymar. Eu tô comendo banana pra fazer exercício. Quer banana? Não. Não ia te dar mesmo? Eu tô fazendo mensagem pra mandar essa garota bugada, acredita? Vai, caralho, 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 caralho. Gente, vou fazer exercício. Eu sigo os exercícios que eu encontro no YouTube. Vou mostrar pra vocês. Sete cara aparece aqui. Nossa, que legal. Porque nunca teve um bate de pintão. Nossa, mano, eu não vejo a hora dessa bosta sair da minha cara. Inferno. Olha a pele do Rafael. Vou mostrar uma pele perfeita pra vocês. E o sabão de coco? Empresta. E a argila? Tá na... Empresta, tá na... Lá. As pessoas fazendo comida na cozinha. Eu vou fazer um disco. Pão de aveia. Patê de cenoura. Fazer, mano. Tá. Vou botar o pé aqui. Eu vou fazer um... É que é um disco, realzão. Um disco com... Um disco não! É um pão de aveia! Maísa, sua página já tá lá, meu filho! Você não bota, cai. Tô acostumada com isso aqui. É só aveia, azeite, água, que... temperos. Como comer é sensível, né? Não, mas acho que pode deixar. Aí eu vou usar meu patê de cenoura, que eu estava com muita vontade de provar. Você vai dar aqui mais uma coisa? Meu filho, então... Mas eu quero que você saia. Rafael, você provou meu disco, o que você achou? Disco muito bom, textura ok, só falta uma carne. Não, tá perfeito. Gente, disco, por quê? Parece um disco e o irmãozinho do Rafael de 7 anos, ele falou que eu só como disco.
ainda fazendo festa. Eu tava até esquecendo de finalizar o vídeo. A gente tava assistindo um filme aqui. E a gente assistiu um filme de terror bem bizarro. Bem bizarro. Mas, gente, foi esse meu dia. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu vou dormir agora porque é mais segunda-feira e começa tudo de novo. Aulas, trabalhos e etc. Enfim, até o próximo vídeo e beijos.